De olho na criança. Poxa, amigo bruto, gentileza da Olivia nos convidar para jantar. É, papai, mas você sabe como é. Um é pouco, dois é bom, três é demais. Versão brasileira, Herbert Richards. Olá, rapazes. Entrem e brinquem com o Gugu enquanto termino o jantar. Deixa o titio Brutus mostrar como se constrói um prédio. Tipo, o pai vai construir um arranha-céu, hein? Não vai, não. Eu vou sim. Não vai, não. Eu vou sim. Não vai, não. Vou sim. Não vai, não. Eu vou. Não vai. Eu vou. Eu não vai. Fui. Eu o salvarei. Gugu, você vai se machucar, filho. Massarico. Que pestinha! Socorro! Socorro!
Socorro! Vamos embora, Gugu. Não podemos ficar aqui o dia todo brincando. Temos que ir para casa comer.